próxima banda vai tocar daqui a pouco, a gente vai tocar a saideira. Queria agradecer ao Vânia pelo aniversário, parabéns. Um bar de sucesso. A gente pode dizer que você é o cara mais gente fina que a gente conhece aqui. A gente já tocou em vários lugares e tal. Ninguém é que nem você, cara. Valeu mesmo pela força, pelo espaço, parabéns. E eu espero que vocês acessem lá Facebook, tem nosso site www.bandarelíquia.com.br. Facebook é só Relíquia. E lá vocês encontram a gente, informações, repertório, agenda, essas coisas e tudo mais. A gente vai tocar uma música do King Crimson, chama-se 21 Samples, que já é também do primeiro álbum do King Crimson. Eu espero que vocês gostem aí, espero que vocês tenham curtido. Pra nós, sempre um prazer estar por aqui. É um prazer estar tocando pra vocês aí. Eu sou de Americana, dificilmente a gente tem um público tão gente fina que nem a galera que tá vindo mesmo. Então vamos lá. I run close, never switch up.
foi Led Zeppelin. Nós vamos tocar a música do Pink Floyd, que essa não é tão lá no mesmo. Mas a gente aprecia muito, então nós resolvemos fazer. Chama Money. O disco de The Dark Side of the Moon.